Messi, muito bom dia, Brasil. Esse microfone está ligado, está bonito ou não? Olha, meu filho, que obra bonita esse cara. Hoje é você, Rafael, não é eu? Hoje é quarta-feira, 28 de novembro de 2018. É. É, estamos começando mais um programa aqui na Imagem TV. Nesse momento a temperatura está em 16 graus, está frio. Bom, friozinho. Ah, frio o quê? Frio. Pelo amor de Deus, você friozinho, é friozinho. Friozinho, Marco Velho. Friozinho, Marco Velho. Ai, rapaz, vou dizer uma coisa, friozinho. Muito bom dia para você aí do outro lado. É, hoje, como você falou, dia 28, hoje é dia do soldado desconhecido. É? Aham. Boa, boa. Até por isso vou mandar um abraço pro João, né? Quem que é esse cara? Eu um soldado desconhecido. Eu só sei que é João. É? O resto não conheço. Ele era desconhecido. Ele era desconhecido. E ainda por que é. Tem esse nome, soldado desconhecido? Você que foi soldado, você que trabalhou na... É, porque, foi... porque na verdade apenas acharam a farda e não tinha corpo. Então é um soldado desconhecido. Você sempre foi um soldado... Sou. Soldado para todas as... Já ao contrário do Rafael, que ele é muito dado, ele não é soldado. Não, o Rafael diz que é cabo. É. Cabo. Ai, meu pai amado, lindos. Começa Olha, agora para você o melhor jornal do sul do mundo. Bora que tem notícia e tem bastante informação. É, tem bastante? Bastante. Tava vendo ali, não tem nada. É por isso que eu disse que tem bastante. Ah, tá, vai enganar o povo. Ah. Sempre enganando o povo. É ou não? Falando em povo, que dia é hoje? 28 de novembro. Mas não é só dia do... Você falou que tinha outra coisa, não é só dia do soldado. É, hoje também é dia do Ministério Público. Nossa, Luciano Arranca. Dia Internacional do Ministério Público. Nossa Senhora. E ainda é Internacional. E é Internacional. Manoel de Lages. Sabe que dia que é hoje também, Marcos? Ah. Hoje é aniversário da minha mãe. Um abraço para minha mãe. Um abraço para minha mamãe. Dona Nanda está completando hoje 69 anos de idade. Parabéns, Dona Nanda. Estaremos aí hoje cerrando aquele almoço. É, já vai preparando um prato extra aí. Vem com aquelas coisas me dá fraca. Tá? É. Hoje eu quero quireria com feijão. Galinha caipira. Quireira com feijão. Não, quero galinha caipira, uma boa salada de radite. De gosto de radite. Um arroz e uma polenta. Tá bom, mãe, só isso aí tá bom. É. Galinha caipira. Eu vou no encargo, vou junto, porque eu tenho que experimentar se o radite é bom. É, boa, é boa. Então, mamãe, Deus abençoe você, que Deus te dê mais... Uns 50 anos de vida, tá bom. Daí fica uns 100 e poucos anos, já está incomodando aí. Começa a incomodar. Véia que nem nenê. Chega numa idade, começa a incomodar. Nenê só caga e chora. Véio chega numa altura... Engraçado que véio e criança, tudo que pega, bota na boca, né? Bom, mas deixa assim. Principalmente, é. Denta, dura. Então é assim. Então, que dia vai passar de novo o trem? O trem vai 15, passar 16. Dia 15 e 16. Mas nem vão lá. Assim, não, a verdade a gente quer falar, se ele vai passar, a gente não sabe. Mas que ele vai passar voando por aqui, pode ter certeza. Certo que ele vai parar só na estação lá da ferrovia, vocês vão lá. Quem quer ver o trem lá bonito, vai lá na estação da ferrovia. Lá ele vai parar. Parece que tem 150 pacotes bala. E um Papai Noel, mas se olhar de lado, ele não está lá. É um fio. Ele é tão magro que se ele abrir os braços, você pensa que ele é um crucifixo que está aqui. Nossa, meu Deus do céu. Meu Jesus do céu. Homem do céu. Não. Aqui, o coturno dá duas voltas na canela. Se aquele papai não pegar um Bernie na bunda, o Bernie morre de fome. Coitado do Bernie. Pensa num papai não ser. Ai, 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 ai. Meu Deus, com a colinha que é só carrapicho. Deus o livre. Pense num papai meio magro. Pensa, papai. E outra coisa. Então, pessoal, já não. Se vocês querem ir lá para os trilhos, lá no Guarujá, dia 15, 16, assim, ó. Se retirem. Isso. Fiquem, bem longe do trem. Bem longe. E a hora que apontar que ele vai apanhar, vocês preparem os flashes para atingir a máquina. Vai ter que ser uma máquina boa. Você bate o flash um quilômetro antes, até que ele acenda, tu vai pegar a rabeta do trem. Vai pegar o rabo do Papai Noel. O saco então, pendurado para fora. Cuidado, que você vai bater foto lá, que é muito rápido. O trem vai passar 200 km. E o povo lá, todo faceiro, esperando. Oi, simbora. Deixa eu mandar um abraço pro amigo Vanderlei Terezinha Teles agora. O homem que... Só sai agora para andar de bicicleta é aranha, esse dia pegou numa cobra no meio da estrada lá, bicho feio. Agora só sai andar de bicicleta para ver bicho. Quem? O Vanderlei Terezinha Teles lá. Ah, ele pegou uma cobra essa semana. Pegou uma aranha também. É? Aham. Pegou uma aranha. Não, a aranha quase pegou ele. Ó. É, o homem das cobras da aranha. É, não pode ver bicho, né? Meu Deus do céu. Ele tava, aquilo lá é um safari. Ele não vai Olha, mais fazer. Cláudio Delis, não tá fácil a situação do Papai Noel. Esse ano o Papai Noel vai ser aquele Papai Noel magro. Já foi a história de Papai Noel desse tamanho aqui, ó. Ó, vim de vermelho em homenagem hoje. Noel.
Ninguém me Papai Noel, você ninguém... não vai ser o Papai Noel lá do bairro popular que estão citando. Até agora a Lúcia não me chamou. Acho que lá secou o negócio também. Não me chamou para provar roupa nenhuma, então estou aberto à negociação. Eu vou tentar, Marco Velho, olha bem o que eu vou fazer, não garanto. Vou tentar os patrocínios com meus amigos do Bom Dia Lages para arrecadar balas. Sim. Bala, só bala. Bala. De chocolate. Não, pirulito, né? Brinquedo também não precisa mais. É, bala. Porque hoje eu jogar um carrinho lá, os caras devolvem de volta para você. Não, é. Eu queria o celular. É, não, você eu joga um carrinho. Tá, não, não, esse aqui não é controle remoto. É, eu não quero essa bosta. Então, assim, ó, nós vamos jogar bala, nós vamos pegar uma aquelas pampas antigas e vamos botar você em cima daquela. Tem que botar uma poltrona? Não, que poltrona? Vai, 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 vai. Não, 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 não. Para, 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 para. Não, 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 não. O papel é muito chique. Numa pampa, não, controle, numa pampa não dá, eu vou ficar parecendo uma carga de feno. Não, você vai segurar com uma mão ali em cima, né? Ali. Ah. Né? E a outra mão é bala. E eu estarei dirigindo esse carro. E quem que eu estarei dirigindo. Não, quem que segura o saco daí? Não, o saco fica em cima da mesa. Ah, tá. Vou botar uma mesinha para você. Não, só que te amarra naquela gradezinha da... Não pode transportar animal na carroceria. Eu, animal, eu ninguém na carroceria. Eu vou descer o cacete. Não pode. E vou passar naquele estilo lá 200 por hora. Nossa senhora do céu. Quero ver você se segurar lá. Aham. Papai Noel do Bom Dia Lages. Te garanto que um pacote de bala vai fazer uma cidade inteira. Eu acho que... Dá tempo de jogar só uma. Vai dar tempo de jogar um punhado só, que é o da largada. Depois eu vou me agarrar, né? Eu vou me agarrar. Tem que fazer isso o papai do Bom Dia Lages. Papai Noel do Bom Dia Lages. Vamos fazer o Papai Noel do Bom Dia Lages? Sou parceiro. Vamos fazer o Papai Noel. Roupa tu tem do Papai Noel? Claro que não. Ah, mas escute uma coisa, eu não fui Papai Noel. Então vá sem Papai Noel. A época que eu fui. Então vá sem máscara, vá assim mesmo. Eu vou assim mesmo, não tem problema, vou jogando assim mesmo. Mas assim... Quem sabe você vai de rena. Não, não, daí viadinha nós temos outro, né? O Marcelo vai ser a rena. É. Você vai ser o Papai Noel. O Jota e o Marcelo de rena. Isso. E eu serei o motorista do Papai Noel. É. Vamos fazer visitas nos bairros. Uma vez, Marco Velho, te contar uma história. Dá para colocar o... Deixa eu contar o que aconteceu. Na frente, assim, um viadinho de cada lado e eu com o chicote ali, enquanto você dirige. Uma vez eu fui Papai Noel, num bairro, escolhi um bairro aí e me subi em cima de um caminhão. Fiz isso muitos anos aqui, Marcos. Subi em cima de uma caçamba. Eu, em cima de uma caçamba. Consegui uma caçamba para mim. E lá se foi. Cheguei no dito bairro, que era um bairro assim meio acelerado, o motorista caçamba desceu-lhe o cacete. Com vontade. Parecendo que não tinha ninguém assim. Não sei como é que não basculou ainda. Nossa senhora. O que aconteceu? Na metade eu olhei, tinha uma multidão atrás daquela caçamba. E eu olhei, o saco se foi das balas. Caiu o saco. Aí eu pedi pro motorista, meu filho, agora acelera. Eu me agarrei aqui dentro. E aquele povo era pedra, era tudo visto daquela caçamba. Nunca mais você, Papai Noel. Um abraço meu amigo. Nunca mais. Um abraço pro meu amigo Lúcio, da Eco Sonorização. Nós fizemos isso durante muitos anos aí. A gente botava eu de Papai Noel dentro do carro e às vezes uma carretinha puxada por aquelas Kombi que ele ia. Na época era Kombi, hoje é uma Fiorino que ele faz comercial por aí, som de rua. Ah. E a gente ia nos bairros carentes da cidade distribuir essa balinha que para muitas crianças era o único presente que tinha. A gente dava, inclusive, balas e brinquedos, aqueles brinquedinhos pequenininhos, mas a gente distribuía. E aí, depois de um tempo, a gente resolveu parar. Distribuiu lá, chega. Você enrola muito falar as coisas, né? É? Ah, pois é. Uma vez eu era um Papai Noel, daí eu ia. Você lá, disse que eu falava as coisas do jeito, não pode falar porque você não dava para deixar? Para, fala de uma vez, você subiu isso no cacete, enrola demais. Você disse que eu falava. Outra coisa, uma vez eu fui num Papai Noel lá em Caçador, passar um final do ano lá, e saí correndo atrás do Papai Noel com meu tio. Eu e meu tio correndo. Levei uma pedrada na cabeça, eu nunca vi. Cara, eu caí no chão. Arrebentaram a cabeça, não peguei uma bala, não fiz bosta nem atrás do Papai Noel. Uma vez um cara me convidou, vamos atrás daquele Papai Noel. Eu digo, mas eu nem gosto de doce. Ele diz, não, mas ele está me devendo. Eita. Aqui em Lages, uma vez, teve um cidadão aí que devia... O cara tem uma empresa aqui em Lages. Até vou mandar um abraço para ele, para o meu amigo Gilberto. Né? Ele disse que os caras devendo um monte para ele. Mais um monte, mais um monte. Diz que os caras dele, pá, foto no Facebook na praia, os caras, ó, aqui, ó, o bar, né? Natal, final de ano, final de ano. Diz que tá, diz, mas Cecília da mãe, cara, estão me devendo aqui um monte e eu aqui não pude pagar nem meus funcionários e os praga lá na praia. Sabe o que ele fez? Pegou o carro dele e se mandou para Itapema e Balneário Camboriú. E achou os caras. Carcou uma sunguinha vermelha. Fio dental. E um monte de promissória. Que passando na praia, procurando os Facebook dos Beleza, achou. Chegou lá, disse que um deitadão lá dele.
né, dele tomando aquela caipirinha, comendo aquele camarãozinho, né? O cara, parceiro. Ele chegou, mas meu grande amigo! Há quanto tempo? É muito bom, como é que você tá, homem? Estamos aqui, pois é, rapaz, estamos aqui, temos aqui uma promissóriazinha. Meus funcionários estão lá, diz que era uma vergonha. E o cara fez isso mesmo? Né, meu amigo Gilberto? É. Tausend Fraud, meu amigo. Hoje em dia não pode mais, né? Hoje em dia não pode mais dar processo, dando moral, dar os cambão. Ó, vamos mandar abraço antes de tudo, vamos mandar abraço, tem muita gente já aqui, depois a gente vai fazer o tempo e a temperatura, vamos inverter hoje. Então vamos inverter. Ó, vamos ler o que o povo está falando. Gente, compartilha o Bom Dia Lages, compartilhando o nosso programa, cada vez mais as pessoas vão poder assistir nós e divulgar a nossa marca aí, né? Nós estamos só com 12 compartilhamentos. Só? 12, né? Chegava... 100. Aquele meu vídeo que eu gravei lá no estúdio do trem lá... Que o trem não vinha e vinha e não vinha. Que você botou o vidro no ferro? Não, do ferro não. O outro. O outro. Que deu. Tá com 200 e poucos compartilhamentos. É, mas foi mais ou menos assim. Então compartilhe, cacete. Olha, olha aqui, ó. Quero mandar um abraço pro tio Rose. Ô, tio Marco Rose. Velho também tá aqui. Ô. O Wellington Alves. O Varela da Silva, Varela. O Assis Tavares Júnior. Bom dia, meus amigos. Ótima quarta-feira para vocês. A Cláudia de Liz. Alô, Claudinha. Um beijo para você. O Adailto Camargo, o homem que bate foto o dia inteiro no trabalho, o dia inteiro com a vaca fotográfica. E não, ninguém vê essas fotos dele. É tudo ele. Vai, leva para casa, daí ele pega e monta, faz montagem. O Adailto está explicando sobre o negócio do soldado. Ele diz que a palavra soldado tem suas origens italianas. É uma derivação da palavra soldato. Soldo. É, e sua tradução seria algo como aquele que recebe o soldo. Isso. É, o soldo era um tipo de moeda, de pagamento. Isso. É que nem o sal, que é o salário. É, a Lúcia Straub está aqui assistindo a moeda. Está aí? Tá. Uhum, tá bom. Ah, Araceli Cristine, um abraço para você. Márcio Roberto. Márcio Roberto, a Cláudia Delis, que dia vai passar de novo mesmo? Dia 15 recebe essa bosta de treino. O Edson César Heine. Ô, meu primo. Alô, meu primão. Um abraço. Ô, primo Deus proteja. Ele. É, manda um abraço para a tia Landa. Pode deixar, Edson. Vou dar um abraço para ela hoje meio-dia. O Luz Delvair. O Vanderlei Terezinha Teles, homem da cobra. É, o Antônio Koering. É. Bom dia a todos aí, convidados todos ao almoçar na casa da mãe do Reginaldo. Pode vir, hein? Não é eu que vou pagar, é a véia. É, Virinandi, coloca o Marco Velho de Noel. É. É. Esse seria Marco Noel. A Cláudia Terezinha Porfírio Machado, bom dia. Cláudia de Liz diz assim, a crise é do Papai Noel. Não, o Papai Noel está lascado, misericórdia. Uma feia coisa. O Ângelo Beck, lá na cidade de Joaçaba. Alô, Ângelo, um abraço, meu querido. A Juliana Liz Machado, o Vanderlei já falamos. A Aguinaldo Santos, meu... Ô, Aguinaldo, um abraço, está lá em Caçador também. O José Lindomar também está por aqui. É, quem mais? José Lindomar falou assim, bom dia, Marco Velho Reginaldo, para nós aqui na segurança da Uniplac. Bom, alô, abraço, pessoal da Uniplac. Ontem estive na Uniplac, ontem à noite, assistindo aí uma... Era uma palestra sobre os idosos, Marcos. O pessoal está lá. Tu tá aí, tu foi, eu fui, né? Lá, fui lá apresentar o pessoal lá. O Ronaldo Batistella, Anderson Ramos. O Aldori Tigre está por aqui também. É, José Daniel da Silveira, o homem do caixão. Maria Garcia, o que é que acontece em Lages? Vão para a praia e deixam as contas. É? Coisa assim. De lajano, que se acha rico, mas deve até as calças. Ó, Lúcio Trauba diz assim, bom dia, meninos. Aqui no bairro popular estamos na preparativa para a nossa festa de Natal, onde o Marco vai lá o Papai Noel. É, eu não experimentei a roupa até agora e depois... Não, não é roupa, ali é só um saco e uma corda. Não, saco... A Terezinha Porfírio Machado diz assim, aqui no tributo a gente faz, todos os Natal, arrecadamos dinheiro com brechó e compramos doces para crianças do tributo. A Rita Rodrigues diz, bom dia, Rita. A Danto Camargo, os vereadores poderiam ir nos bairros vestidos de Papai Noel. Ah, tudo é vereador também, né? Mas você é o bundão. O Lauvir José Ribeiro, bom dia, Lauvir. Ele diz assim, bom dia, dupla. Hoje o programa Pense Bem será reprise com a doutora Maitê. Maitê. É, então você já sabe, né? É bom assistir. É, assista. É, vou dar a brinda da sua mãe, Reginaldo, vou dar. Terezinha Macedo, bom dia. A Maria Garcia, o que mais acontece em Lares, vão para a praia, é isso mesmo, deixa o lajeiro sem calça. O Anderson Cotiella, bom dia, Reginaldo. Manda um abraço para mim, estou aqui em Balneário Camboriú. Eu vou aí, te cobrar também. É. Anderson Pereira, Rosinha Santos, Alexandro Vargas, Juliano Ferreira, Rosinha está aqui, Gilmar Antunes. A Gorete Teles está por aqui também. A Gorete Teles, um bom dia. E o Adailto Camargo já com a gente. Obrigado, gente, pelo carinho. Sempre em nome, a cara, nós estamos mandando um abraço em nome de Casas Roçadeiras. Casa das Roçadeiras. Ela fica na rua 15 de novembro, no bairro Coral. O telefone é 32247820. Olha só, e você lá tem tudo que é tipo de cortador de grama, tem também a...
motosserra, compactador de solo, rompedor, manutenção, a melhor de todo o Planalto, não é de lá, é de todo o Planalto Catarinense. Então, se é só a motosserra, o seu cortador de grama deu problema, vai direto lá na Casa das Roçadeiras. Vai na Casa das Roçadeiras e concorra lá, prêmios, preenche lá o cupom, comprou R$50 na Casa das Roçadeiras, preenche o cupom. Já dia 1º aqui de dezembro, você já concorre a prêmios do Garden Shopping. Vai ser sorteado ali R$500 em compras, R$100, mas tem que gastar 50 pila na Casa das Roçadeiras. É, e outra, no final do no dia 20, final do 24 de dia dezembro, 24, você corre a um New Kid. Um abraço pro meu amigo Billy. Alô, Billy, meu grande Billy. Amigo. Esposa da minha amiga Araceli. A Cibele Vonei Pereira, bom dia, bom dia. Alex Marafigo, Adriana Ribeiro, bom dia. A Terezinha Macedo, vocês são muito bons. Obrigado, querida. Beijo no coração. O Roger Schutz, não é teu filho? Não. Acho que é filho do Chu, do tio Roger. Do tio Roger. Lá é do Rio do Sul, se não me engano. É lá do Rio do Sul, é? É, lá do Rio do Sul. A Terezinha Macedo mandou um abraço. Bom dia, vocês são muito bons. Obrigado, querida. Você que é legal, está assistindo a gente. É, compartilha aí. O bom dia, Laje. Como é que tinha dado 12? Estamos com 18. Não, mas vai chegar vamos até... chegar a 50, cara. Ó, eu vou dizer uma coisa. Compartilha aí, eu vou desligar essa nave. Ó, hoje eu tenho uma prosa com o tio Lu. Nós vamos ajeitar para final do ano, para Natal. Ele vai fazer um sorteio Peru. De um final de semana com chalé e boia pago lá no Salto Rio Caribe. Mas ainda, hoje a conversa vai ser lá. Outra coisa, Marco, dia 21 vai ser o último programa do Bom Dia lá de dezembro. 21? Dia 21 de dezembro. Daí nós entraremos em férias. Voltaremos só dia 7 de janeiro. Nesse dia vai ter o peru do Rainer. É? Eu vou sortear o peru do Rainer aqui. Vai lá, vai ter o peru do Rainer. Vou sortear o peru do Rainer para você fazer sua ceia. Eu vou ver se eu consigo o porco do Marco Velho. É? Então consiga, Marco. Vou vamos ver. Conseguir uns animais, então? Você consegue o porco? Eu vou ver se consigo hoje. E eu consigo o peru. Então o Reginaldo vai dar o peru do Rainer para vocês. Vocês vão levar o peru do Rainer para sua casa. O meu porco quer para ser maior que o seu peru. Não tem problema, o importante é que você vai levar o peru. É. Tá bom, gente? Vocês querem ganhar o peru do Rainer? Quer uma fuçadinha do Marco Velho? Vocês vão ganhar dia 21 aqui no Bom Dia Laje, o programa especial de Natal do Bom Dia Laje. Tá bom? Regina Largura, um abraço para você. Juliana Ferreira, bom dia. E Aldori Tigre de Oliveira, bom dia, meus amigos soldados. Se eu não conseguir o porco inteiro, pelo menos o pernil eu vou conseguir. Isso, e o peru você vai ganhar aqui do Bom Dia Laje, tá bom? Ah, falar em peru, essa semana vão ser entregues 70 Chester numa comunidade pobre de nossa cidade. Uma entidade vai doar 70 perus, ou 70 Chester, e a gente vai estar acompanhando isso aí. Chester também conhecido como o frango Fafá de Belém, né? Só peito. Só peito e coxa. Evelyn Nandes, um beijo para você. Regina Largura, um beijo para você. Vou falar do tempo e temperatura em nome de WL Madeiras, que tem madeiras brutas e beneficiadas. É na WL Madeira, que fica na rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal. Telefone 32-23-25-25. Lembrando que agora tem eucaliptos também beneficiados e tratados, tá? A melhor madeireira da cidade também faz para você um sorteio no dia 22 de dezembro. Se você comprar R$50 em compra, você concorre a uma casa de 30 metros quadrados. Isso, põe na tela o tempo e temperatura. O vento quente e úmido que sopra da região norte do Brasil ganha força pela região sul nesta quarta-feira, ajudando a elevar as temperaturas e as condições de chuva. Além disso, um novo sistema de baixa pressão atmosférica está se intensificando entre o Paraguai e o norte da Argentina, gerando nuvens carregadas. Nas áreas de fronteira do Rio Grande do Sul, com Argentina e Uruguai, as pancadas de chuva começam já pela manhã. Mas em grande parte da região, vai fazer sol e calor, com chuva a partir da tarde. Nos três estados, há risco de chuva de moderada, forte intensidade, com raios e rajadas de vento. Já entre a Grande Curitiba e o Vale do Itajaí, o dia começa nublado, com névoa, mas o sol vai aparecer. A mínima prevista de 15 graus em Curitiba, 19 em Florianópolis, Porto Alegre terá máxima de 30 graus. A partir de quinta-feira, os temporais se espalham pela região com a intensificação do sistema de baixa pressão. Tá aí, Marco Velho, a partir da manhã temporal na nossa região. É, sujeito... Marcos Chupalski, você A partir de hoje à tarde, já hoje previsão de 5 milímetros mais ou menos para Lages, e a partir do meio da tarde para frente, fiquem alerta, pode ocorrer pancadas em alguns locais isolados aí, mas já pode ocorrer até inclusive granizo, tá?
E amanhã, mais maior chance de ocorrer de pancada de chuva com granizo também na nossa região. Então tá, vem chuva por aí. Vamos falar do esporte rapidinho, lembrando que domingo tem o primeiro jogo da grande decisão do campeonato regional. Jogo no estádio Vidal Júnior a partir das 16 horas. A equipe do Amigos Futebol Clube e o Guarujá. Ah, meu Guarujá. Às 16 horas no Vidal Ramos Júnior. Participe, vai lá, assista esse jogo, vai ser um jogão. Vamos lotar o estádio Vidal Ramos Júnior. E vem chegando ele em nome do Laboratório Santa Rita. O melhor laboratório de Lages é o Laboratório Santa Rita, que fica no centro da nossa cidade. O telefone é o 3225-2651. Laboratório Santa Rita. Onde o exame é verdadeiro, Marco Velho. É, lá não tem enrolação. Não. Você faz o exame e sai com ele certinho na mão. E lá tem estacionamento próprio para você, não precisa ficar se batendo ali no centro para achar um local. Entra ali, estaciona, faz teu exame, pega teu exame. Líder em análises clínicas, o Laboratório Santa Rita é o melhor da cidade, sem dúvida nenhuma. Fica ali bem em frente ao Hospital Nosso Senhor dos Prazeres. Traz para nós o esporte com ele, o nosso amigo Matheus Oliveira. O homem que tem um escarpã na cara. Muito bom dia, meus amigos do Bom Dia Lages. Este é o Minuto do Esporte desta quarta-feira. Quarta-feira é esta que nós não teremos rodada do Campeonato Brasileiro, pois a última rodada da competição vai acontecer no final de semana. Com a competição chegando ao seu final, as equipes começam já a se planejar para o próximo ano. O que é o caso de times como o Flamengo e o Santos, que já pensam na próxima temporada. O time do Flamengo tem eleições presidenciais agora no mês de dezembro, mas a equipe já começa a procurar um treinador para estar à frente da equipe no ano que vem. E o nome mais cotado é o de Renato Portaluppi, o Renato Gaúcho, atual treinador do Grêmio. O salário que ele ganharia no Flamengo gira em torno de R$1 milhão para ele e para sua comissão técnica, mas claro que a maior parte vai para o treinador. E quem não gostaria de receber um salário desse, né, meus amigos? Realmente uma proposta astronômica que o Renato Gaúcho está prestes a receber do Flamengo. E o time do Santos, como eu mencionei anteriormente, a equipe santista está atrás de Abel Braga, o Abelão, que desde que saiu do Fluminense não pegou nenhum trabalho. Então o Abel Braga está bem próximo de acertar com o Santos para a próxima temporada, para o Abelão estar à frente do time do Peixe. E falando na Taça Libertadores da América, todos nós sabemos da confusão que está por causa da final, acontece, não acontece, aonde vai acontecer, aquela vergonha que da torcida do River jogando pedras no ônibus do Boca. E o que, que aconteceu? A Conmebol fez uma reunião com os presidentes de Boca Juniors e River Plate nesta terça-feira e definiu que a final vai acontecer entre os dias 8 e 9 de dezembro, ou no dia 8 ou no dia 9. Ainda não tem exatamente a data definida, mas vai ser em um desses dois dias. E o fator principal é que não vai ser na Argentina. Ou seja, o Monumental de Núñez, estádio do River Plate, não vai receber a final da Taça Libertadores da América. Sendo assim, alguns estádios e cidades começam a se candidatar para receber este evento, o que é o caso de Chapecó, que já se candidatou para receber a final, e o Mineirão, em Belo Horizonte, também já se candidatou para receber a grande final da Libertadores entre Boca Juniors e River Plate, que é uma final que muitos tratam como a maior final da história do futebol. Meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira, assim eu me despeço por hoje e passo a bola para os meus amigos do Bom Dia Lages. Tá aí o nosso amigo Mateuzinho falando aqui no Bom Dia Lages. Um abraço para o meu amigo Matheus. Então o Renato está se despedindo para o Flamengo. Do Grêmio. Está se despedindo e indo para o Flamengo. É o lugar dele, é o Rio Cariocão, lá praia, sol, mar. Negócio, por que ele é gaúcho então? Gaúcho. Agora vai ficar Renato Carioca. É Renato Gaúcho. Assim, ó, Anderson Cutiela, CDM. Aqui o brinquinho, Reginaldo. Tá bom, brinquinho. Ai, brinquinho. Assim... É você. Como é que é? Bilim. Brinquinho. Desse que é me derrubar. Lidomar, José Lidomar Barbosa, assim, Reginaldo, avisa que já dia 15 do 11 vamos fazer a festa das crianças. Aliás, já fizeram então, então dia 15 do 11? Fizeram, né? Cabeça seca. É. No Itapuá estão convidados. Seria 15 do 12, né? 15 do 12, 15 então. Do 12. Vamos 15 sair. Do 11, não. 15 do 12 vai ser num sábado, dia não, 16 é num domingo. Claro que dia 18 de dezembro é meu aniversário e cai numa terça. Estaremos, inclusive, fazendo programa ao vivo aqui, hein? E depois do programa... Sabia que o dia 18 de dezembro é aniversário meu e do Jota Damasceno? E você, vamos fazer um churrasco esse ano, né? Ah, tudo é churrasco! Não, é churrasco. Faz uma sopa, pronto. Ah, então, melhor, faz uma sopinha, uma sopinha. Churrasco. Uma sopinha. É motivo para churrasco. Ah, toma banho. Já está quase na semana do Natal ali, temos que comer peru, que comer eu... Chester, churrasco.
vou te catar. Tu quer fazer linguiçinha nem assada de novo? Não tem, vai comprar um churrasco. Tu quer fazer linguiçinha assada de novo? Ah, é muito mais barato, tiver. Dorsinho. Ano passado ele fez linguiçinha com pão. Não. Vai ter o encerramento do cornetas, você vai comer a carne que vamos comer. Vamos falar sobre o nosso Espaço do Sono. É. Espaço do Sono, que fica na Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3225-6438. Um abraço, Fernando Fava. Grande Fernando Fava. Ali no Espaço do Sono tem conjuntos box, tem cabeceiras, poltronas. Tem colchões. Tem tudo para você. Tem poltrona, tem travesseiro. Ali você faz a festa. É, né? Sabe aquelas pessoas que são acamadas, são doentes? Eles têm aquele colchão que é craquelado para a pessoa não ter suor nas costas. Boa, boa. É. Um abraço, pessoal. Muito então, bom e barato. Espaço do Sono no centro da nossa cidade. A Dani está assistindo a gente, o Mariano também. Alexandre Brito, obrigado pelo carinho. Bom dia, Sensal. Ô, Sensal, sumiu, hein, Sensal? É. Só quer ficar em casa, né, meu filho? Caminha um pouquinho. Brincadeira. Abraço, Mariano Andrade, meu grande amigo popular. Você é teu amigo, como é que eu vou saber? Chimia. Ah, chimia. O que dá se tu misturar açúcar com qualquer porcaria? Chimia. Chimia. É, meu grande amigo chimia. Chimia, às vezes é gato, né? Chimiazinha. Se fosse cachorro, latia. Comi muita chimia. Comi muita chimia. Eu também, passei muita chimia no pão. O quê? No pão. Ah, no pão. No pão. Um abraço pro meu amigo Chimia. Lá da Andrade Tour Turismo. Ah, lá da Andrade. É, o Chimia é da Andrade Tour. Mas só tem nome bonito lá, é Perereca, Chimia. É, coisa feia, né? Nossa senhora. É, ninguém come se passar a chimia na perereca, né? Depende da chimia. Depende da chimia. Entendeu? Tá. Olha só, para de falar bobagem. Tem também a nossa Smart Experts para você. Smart Experts, você arruma seu celular, tem todo tipo de acessórios, né? Ali assistência técnica para smartphones. Carregadores novos, lindos e baratos. Eu tá? comprei um carregador que você coloca no carro, Marco Velho, liga ali, carrega rapidamente o celular. 15 minutos. Maravilhoso. Vai lá na Smart Experts e compra esse carregador para o celular. Show de bola, carro. Show de bola. Na rua Tarcísio Vieira da Costa, 151, no centro de Lages, bem em frente ali à Telecor, tá bom? Uhum. Ó, vamos falar de notícia agora? Vamos. Meu amigo Rafael, tem aí sobre a... Antes disso, deixa eu falar uma. Rapidinho. Então, deixa eu falar a notícia primeiro, então. Fala. Se é o cidadão, sabe aquela rua em frente ao presídio? Tá lá, na curva da morte? Não, no presídio lá. Aqui embaixo, na São Cristóvão? Isso. Diga. Ela é preferencial, né? Certo. E o cidadão cortou a preferencial ali com o Onix e acabou acertando o cidadão. Jogou ele, inaugurou o guarda-reio que fizeram ali na frente do presídio. Põe na tela. Bem em frente ao presídio. O Onix cortou a frente. Como é que consegue? O cidadão com 78 anos, se não me engano, estava dirigindo o golzinho. Mas pinchou, velho, de todo tamanho ali em cima. Inaugurou aquele guarda-reio já ali. Aproveitando já o ensejo dessa notícia, Reginaldo, avisar o pessoal, então, que tomem cuidado, porque hoje, amanhã e sexta-feira, eles ainda estarão... testando. Indicando para você o que tem que fazer. Ensinando vocês como fazer e como andar nas ruas de Lages. O pessoal vai começar a usar o radarzinho de mão, hein? De mão, esse é a pior de todos. Quando você menos vê, aparece o cidadão com a pistola, então, te mirando. Vou passar por cima. Tu leva um tiro. Eu vi. Tu leva um tiro a 1.000 metros de distância, quase. Qual é os locais que vai ser colocado esses radares? Na verdade, os locais não são divulgados no momento. Não estão sendo divulgados, Reginaldo. Mas eles estarão nas principais vias da cidade, monitorando e conscientizando o motorista das velocidades e do que pode acontecer pelo excesso de velocidade nas vias locais. Outra informação que eu tenho sobre, por exemplo, se você passar agora em alguns sinais em Lages, vão ter uma câmera. Uhum. Caso você passe no sinal, essa câmera vai pegar você. Se você está sem cinto, se você está no celular e se você está passando acima do permitido na sinaleira. A única coisa que ela não vai pegar é se você estiver com a mulher do outro. Daí eles vão procurar um daqui a pouco. Então, por isso que tem que se cuidar na sinaleira. Não passe no sinal vermelho, você vai ser multado agora. E a multa é ardida. E se você estiver sem cinto e com o celular. Eles vão pegar todas as câmeras, vão pegar os principais semáforos de Lages. E depois a multa vai chegar pelo correio para o senhor, com a sua cara lá, com o que estava fazendo. Eu não era eu. Sorrindo ainda. E outra coisa, se atentem a alguns semáforos da cidade. Existe a placa indicativa de à direita livre. Prestem atenção, atentem a isso,
para que você não seja buzinado por trás. É, cuidado então, né? É. Então, cuidado muito, que agora tem que cuidar. Agora, bravo esses caras escondidos aí. Esses aí é que é o complicado. Meu Deus, quando você vê, tchá, te peguei. É. O cara fica nem encostadinho assim. Esse, não, outra coisa, fica muito escondidinho, hein? É. Outra coisa, tem que botar uma coisa avisando. Uma placa avisando? É. Eu não sei se é, como aquele dia o responsável pelo trânsito esteve aqui, eu não sei se é obrigatoriedade de estar avisando. É obrigado a dizer que existe uma fiscalização eletrônica. Tem que existir. Ponto. Pronto. Agora você pegar. Mas aonde vocês vão ficar, não. Vai ter muita multa aí. É. Outra coisa. Se você vai multar nós aqui na cidade, coloque placas dizendo qual é o limite da velocidade que nós temos que fazer naquela via. Na avenida, naquela via. Porque às vezes eu acho que estou a 50 e não vou ser multado, e vou ser multado. É falta de indicação isso, também. Né, Rita Brustolin? Você que anda sempre bem louca da cabeça por aí. É. Não é verdade? Não é fácil, hein? Então vamos pensar nisso. Outra coisa que está sendo colocada aí, ô Rafael, é sobre as novas... Vão começar as obras das passarelas de novo. De novo? Já fizeram uma, eles fazem uma cada 5 meses. É. Essa aí é uma passarela que foi feita... É cansativo, né? É. Ó, a empresa Zanco retomou ontem os trabalhos para a construção das passarelas do trecho urbano de Lages, na BR-282. Por telefone, o representante da empresa confirmou que recebeu o termo para início da obra. A última informação divulgada era que o contrato da DENIT e a empresa havia sido estendido até o final de 2019. A previsão inicial era que todas as passarelas fossem concluídas até outubro deste ano, mas somente da localidade de Índios saiu efetivamente do papel. Na época, o engenheiro DENIT, Enio Spickler, informou que uma das passarelas passou por alteração a esse processo de avaliação e é demorado. Todos são diferentes, porque mudam em comprimento e altura, variando de acordo com o local de instalado. Tudo depende da aprovação do DENIT em Brasília. Mas como está lento sempre, esse processo pedimos que o prazo se estendesse. A empresa Zanco, além de ser responsável pela elaboração dos projetos, também fará a construção das 5 passarelas para os pedestres. As sondagens começaram em novembro do ano passado com as análises locais da instalação das passarelas. Agora eu entendo uma coisa, ainda vai ser colocado ainda as passarelas no distrito de Índios, que já foi, bairro Betes, na rua Campos Salles, ali que dá entrada para o Getal, é ali. Bairro Frei Rogério e Passo Fundo e bairro São Francisco, São Paulo. E qual seria a primeira agora? A próxima agora, a segunda é da Betes, provavelmente. Lá próximo ao shopping? É, só que tem um porém, né? Quando você vai fazer esse tipo de trabalho, você já não tem que fazer tudo já, ou mandar tudo pré. Já, projeto pronto? Projeto pré-feito. Ah! Não entendi, mas eu para fazer arquibancada do campo do Amador, nós fizemos vários projetos para mandar para o Brasil para provar. Agora aqui eles primeiro começam a construir para depois provar o projeto. Que absurdo. Eu não entendo mais nada, eu que sou burro mesmo. Um abraço aqui para o Rogério Schutz. Aqui em Rio do Sul esses radares estão fazendo a festa. Imagina, aí na BR-470, então, fico só nas sombras, mirando o povo. Coisa linda, né? Evelyn Lange, na Avenida 1º de Maio não tem sinalização de velocidade. Pois é, aí que eu digo. Eu, se não me engano, na 1º de Maio tem lá no começo, perto da Omizolo, lá em cima, tem uma placa indicando a velocidade. Alexandre Brito disse assim, fazer para o pessoal andar no semáforo lá do Hotel Le Carnat. Lá está escrito em placa, à direita ali, fica parando o trânsito. É verdade, ali é um local. Ali é um dos locais. É um dos locais que ficam parando. É que daí tem esse novo sistema aí de câmeras, o pessoal fica com medo de passar. É. Ô, o que mais tem, Ratu da Espingarda? Rafael, que está com medo, vai rodar? Estudou o ano inteiro, agora vai se matar nas provas. O que é isso, Marco Velho? Você que gosta disso aí? Não fui eu que mandei. Põe a notícia no ar. Põe a notícia aí. Ó, polícia militar de pelotão de patrulhamento tático PPT prenderam 2 larápios acusados de tráfico de drogas na madrugada desta terça-feira, dia 27, em Lages. Denúncias foram feitas que Gustavo Nascimento Kister, 25 anos, morador da rua Luiz Canani, e Adriano Matheus Borges, Moreira, 18 anos, estavam metidos no tráfico de drogas. De posse dessas informações, os parrudos foram ao local dar uma negociada para confirmar os fatos, já que rolou uma denúncia que iria acontecer uma entrega grande de drogas. Na proximidade do campo de futebol, um veículo estava parado com 2 elementos. No interior do lado de fora estava Adriano com a mochila nas paletas. Em contato com os ocupantes, se ligaram, apresenta os homens, o carro foi um sujo. Adriano tentou correr, tropeçou e caiu no chão. Pá. E reagiu, sendo necessário o uso da força física para imobilizá-lo. Pense num azar, né? Com ele foi apreendido 1.970 gramas de maconha, dividido em vários pedaços, pois a prisão de Adriano, o PPT, bateu na casa de Gustavo. Lá nada de lícito encontrou, porque o segundo PM, Gustavo, já sabia da prisão do parceiro.
Ambos foram presos e encaminhados à delegacia de polícia para providências cabíveis. Então tá. Olá, homem, o tanto da marihuana. Bastante, né? Também, quase 2 quilos. Não se lembra, dá para fazer uns quantos becks. Meu Deus, é muito, né? Bom dia, um abraço para o Adilson Andrade, Vanderlei Barbosa da Souza. Bom dia aqui. Na SC é só buraco. É só buraco, é. Quero agradecer ao Jefferson que me deu 5 caixas de bombons para o Natal das Crianças Carentes. Boa, Rita. A todos que queiram me ajudar, pode me ligar. 999-04-4251. Ligue para a Rita, leve a caixa de bombom, dê o pacote de bala, dê tudo para ela. Dê o Papai Noel. Dê tudo e ela que vai entregar lá e faça a festa. E essa criança, para de chorar também. E quando, eu queria fazer uma pergunta aqui, deixar em aberto aqui, Reginaldo. Porque a gente está batendo isso já desde o ano passado. Vai, rápido. Quando é que vão fazer as pinturas e a sinalização da SC-114 que liga Lages a Otacílio Costa? Estão fazendo. Estão quando? Estão pintando. Aonde? Ah, eu vi um cara lá com um pincelzinho. Ah, aquele, não faz assim. Não faz assim. Roupa, aquele pintar roupa lá. Não, aquilo lá é para fazer pintura em tecido. É aquele. Mas daí não aparece, não. Mas é para demorar mesmo. Não aparece. Deixa a lata aqui nos índios e vai a pé. É um paralelepípedo daquele por semana. Ele deixa a lata de tinta nos índios. Lá em, no Rio Grande, paramos o serviço. Não. Meu Deus. Não vai sair mesmo. Né? Que mais tem para nós, meu filho? Ah, o prefeito Paulinho, meu grande prefeito. Prefeito de Ponte Alta. Estão querendo passado. A cabeça do Paulinho. Paulinho lá, de Ponte Alta, prefeito. É esse cara aí mesmo. É? Paulinho aí, segundo informações, a Câmara entrou com um pedido de afastamento do prefeito de Ponte Alta. É o Paulinho, gente. Segundo boa. O pessoal, ele entrou aí na improbidade administrativa. Improbidade. Por quê? Porque estava gastando mais... Do que arrecadava. Na verdade, você tem, Marco Velho, para gastar com folha de pagamento, você tem que gastar no máximo até 54% do que você arrecada para o município. Ele já estava gastando quase 60%. 50, e disse que foi avisado umas 300 vezes para o Ministério Público, não deu bola. 3 ou 4% acima ele estava gastando. E não podia, e não se adequou no prazo que o Ministério Público deu. Exatamente. E outra coisa, a outra acusação, que ele estava com os funcionários com desvio de função. Também. Isso, se você olhar em quase todas as prefeituras, e daí tem. O que aconteceu? Está aí agora o homem, a Câmara mandou lá para deixar ele afastado por 90 dias e para ver se vai uma vida igual, se caso isso não aconteça, se der tudo certo, volta. Senão ele vai ser cassado e assume a vice-prefeita da cidade de Ponte Alta. Férias, então, para ele? Deu umas férias para o Paulinho lá em Ponte Alta. Meu Deus, o que é isso, Paulinho? Meu grande amigo Paulinho. Paulinho, gente tivemos boa. Tivemos ano passado lá acompanhando ele para o campeonato regional, a prefeitura de Ponte Alta apoiando a cidade inteira, a cidade estava no campo. Esse ano o senhor não quis, mas deu azar. Deu? É uma barbaridade. Que coisa de louco. Olha só, gente. Lembrando para vocês que o Papai Noel retorna a Lares em dezembro. O trem para 2 passagens pela cidade. Foi para o Rio Grande, né? Foi para o Rio Grande. Quem sabe come uma carne lá e volte gordo. Ele é bonito. Inclusive tem um vídeo aí, ó, Rafael. Eu acho que eu mandei um vídeo para você. Olha como é que foi a passagem dele lá no bairro da Penha. Essa ficou bonita. Põe na tela. Põe aí. Esse aí é o trem passando em Lages, no mesmo dia que ele saiu correndo do Guarujá. Passando nos trilhos dos trem, ali no, na ferrovia, ali, na Penha. Olha que parou de carro ali na Penha, eu te falei. Olha que bonito, olha. Olha que tinha de gente parada ali, ó. Olha que bonito. Fez o Piuí? Fez. Tá fazendo o Piuí. Olha. Você vai olhar no finalzinho do dragão, ali vinha o Papai Noel, pinchou umas balinhas e aí embaixo daquele lá o pau pegou. Rapaz, mas é louco jogar a bala de cima, o perigo é pessoal. Ele disse antes a bala para baixo que para cima, porque para cima ele volta nele. Não, mas é perigoso mesmo jogar a bala ali, olha o movimento do carro ali. Não, Leila, eu vou te contar. Tudo na rotatória, gente esperando, e gente parando, e gente parada, e gente chegando. Passava a casa e o trem passava. Até o pessoal do cemitério estava sentado lá dentro. Tinha até morto assistindo. Tinha. Aí, ó. Esse foi um apito. Isabel Filho, um abraço pra você. Olha aí. Foi agora tem esse último vagão nesse azul. Lá tá o velho Noel. Lá é o Noelzinho.
Olha lá, ele pincha as balas ali agora e o pau ficou aí pegando. Cinco balas para 80 crianças. Você viu a velocidade que ele passou devagar, hein? Passou devagar, claro, ali era bonito. Mas lá no não, Guarujá. Desceu, Lucas. Aquilo era um risco azul e amarelo só. Au, parou grudado ali. Zzz, cabelo voando. Meu Deus do céu. A barba do Papai Noel ninguém sabia mais onde é que andava. Mas... gosto de você. Daniel Xavier, o Piero estava lá e não gosta de vocês falar dele. Não gostou de vocês falar dele. Ah, o Piero não gostou? Não. Não, mas ninguém falou do Piero. Ninguém falamos, não. Falamos do Piero. Ninguém tocou em nome de prefeitura aqui. Ninguém falou de Pinheiro. Nós falamos do trem. Ah, só não sei que o trem é dele. Só se ele comprou esse trem, daí estava dando. É, José Antônio Ribeiro da Silva. Bom, bom dia, dia, Jaguarada. Abraço, abraço do José. Abraço, Transportes de Van, São Chico. Lá de São Francisco do Sul, Negrão, como eu te falei, que é gente finíssima. Pode contar comigo, vou mandar no saco. Boa, José, manda pra nós aí que nós vamos... Fechou. Mande pra nós aqui do Bom Dia lá, que nós queremos dar a bala pra esse povo, pro Papai Noel do Raine. Você que ir lá no... Fazer um agrado aqui. Você que quer fazer transportes aí para a região de São Francisco, para todo o estado e para qualquer lugar do Brasil, liga no 47-999-886577, Josué Transportes. Boa, boa. Já fez um merchan do homem. Boa. É boa. Então tá, gente. Vamos dar bala para esse povo. É tão legal ver as crianças faceiras, né, cara? É. Então é bonito ver o final do ano, assim, as pessoas ficam mais felizes. As pessoas ficam mais alegres, as pessoas conseguem ganhar um salarinho melhor, daí a pessoa consegue comprar as coisas. É, o momento mais feliz é o Natal, né? De janeiro já é todo mundo triste, tem que pagar as contas que gastaram. Eu fiquei feliz quando eu nasci. Eles me botaram na incubadora e botaram... A única incubadora que tinha isso, o filme, era a minha. Por quê? Eu achei que era bonito, mas ser diferente. Não, é para ninguém se assustar. Não, que era para ninguém. As crianças não choravam por causa de mim, muito feio. A Rosemary Moreira diz assim: achei lindo esse trem, claro, preciso de ajuste para a criança ver melhor, mas eu amei. Na BR-282, como tinha celular de pintura, eu tiro forte. Buenas amigos, ótimo abraço, quarto abraço aqui direto de Timbé do Sul para vocês, o Jonathan Velho Búrigo. Um abraço, Jonathan. Olha só, veja como é que é o Natal de Canela. Eu mandei um vídeo para você agora no Bom Dia lá. Da onde? Canela, no Rio Grande do Sul. Olha que legal que é o Natal na cidade de Canela. Põe na tela. Esse jogo de luz tinha aqui em Lages, né? Tinha. Mas tinha. Os outros passados, né? Não, não tem mais nada. Até o nosso cantor, Adilson Luz, veio trazer, disse que não quer mais. Também botaram a luz. Tocaram o homem lá do palco, ele dizia. Meu Deus do céu, vou botar uma banda de doido lá. Olha só, essa aí é a cidade de Canela, do Rio Grande do Sul, se preparando para o Natal e cantar. Deles. Ali na Serra Gaúcha, ali o negócio funciona. Ali funciona. Gramado, Canela. Deve ser, olha só que bonito, né? Os investimentos ali na área de turismo. Investe bastante para isso aí. Blumenau hoje é o destaque de Santa Catarina. Sim. Blumenau hoje tem um destaque muito grande no Natal. Isso aí vira uma forma de turismo. Olha, exatamente. Olha que bonito. É lindo demais. Fica a dica aí para a Prefeitura de Lages. A decoração do Natal em Lages começa dia 7 de dezembro. A abertura do Natal Felicidade em Lages é dia 7 de dezembro, ali em frente à Catedral. Imagina essa nossa Catedral linda como é com esse tipo de abertura. Essa Catedral é Baguai. Tá linda. O tamanho da Catedral. Aí, ó. Tá aí, então, o vídeo da cidade de Canela, Natal na cidade de Canela, lá na Catedral de Canela. É. Aqui em Lages não vai ter decoração, vai ter sim. Aqui Antônio Koenig, aqui em Lages tem dinossauro, por isso ainda está atrasado, desse tipo. É, fazer o quê? A Lúcia Estrava diz aqui em Lages não vai ter decoração natalina. Vai, a partir do dia 7, é isso? Isso. É. Quem mais está por aqui? Daniel Xavier, Natal Lages vai ser assim? Mais ou menos assim. Mais ou menos. É. Vamos falar agora do Amorim Veículos. Vamos. Um abraço pro meu amigo Nico, meu amigo Júnior. Vamos ver que tem o Amorim Veículos para hoje. Um abraço pro Jonathan Velho Búrigo, que está lá em Timbé do Sul, mandando um abraço para todos aí. Vamos falar do Amorim Veículos que tem para hoje, uma oferta: um Gol G4 1.6 Total Flex. Gol. Ano 2008.
Carro completo com direção hidráulica, ar-condicionado, ouvidos elétricos, ar quente, rodas liga leve, sim, reboque, limpador, desembaçador traseiro, airbags duplo, hein? Airbag duplo e ABS, inclusive. De R$19.900 por apenas R$19.000, você encontra esse Gol lá na Amorim Veículos, tem essa e mais 30 ofertas para você. Chega no Amorim Veículos, escolhe o carro agora com o final do ano chegando, em teu décimo, dê uma entrada bem pequena, uma entrada você já sai embarcado. Isso mesmo. Né? Vai lá embarcadinho. Oh. Vamos falar com o bonequinho da Nayelene Marmitas? Vamos. O bonequinho da Nayelene Marmitas. Não me chame de boneco. Quer comer gostoso? É. Quer uma comida boa? Não, quer uma Vamos ver o cardápio de hoje. Arroz, feijão com calabresa, bolinho de arroz, macarrão parafuso, bolonhesa, bife acebolado. Esse é bom. Delícia. Saladas de alface, couve-flor. É. Faça já seu pedido, marmitas diárias e mensais feitas com muito carinho e levamos até você. Cada dia crescendo mais. LN Marmitas, 99915-6485. Faça já seu pedido que vamos correndo até você. É isso mesmo. Vamos falar também lá do Tio Lu, restaurante Tio Lu e Maria, lá no Salto do Rio Caveira. Se está afim de ir para a beira do rio, dar uma relaxada, descansar, tomar um banho lá na represa do Salto, ou pescar um lambarizinho lá, você mesmo passar uns momentos agradáveis com a família, lá no restaurante Tio Lu e Maria tem também um local para você acampar lá dentro, viu? É, você pode fazer a churrasqueira lá dentro, você tem os chalés que você pode alugar, ou então comer direto no restaurante dele lá, que tem o melhor prato, peixe, filé e carne à parmegiana de toda a região. Restaurante Tio Lu Maria, dá uma ligadinha 999-564637 e faça já sua reserva. E o Marco, tem para nós VIPs Cabeleireiros, Marco, velho. Vamos lá no VIPs Cabeleireiros. Eu vou fazer a sobrancelha. Pegue a sua esposa lá, manda deixar ela mais bonita. É. O telefone é o 3222-7158. Lá você tem corte, lá tem, você pode fazer escova, mulherada, fazer hidratação. Eu vou pedir até para a minha amiga corte, Cibela, escova, limpeza de uma pele, escova, um corte, maquiagem, de cílios, unha, pé, mão, depilação das... Olha, vai lá. Você vai sair de lá linda e maravilhosa. VIPs Cabeleireiros, ali no centro da cidade, pertinho do terminal. Eu vou pedir para minha amiga do VIPs, a Cibele, dar um sorteio nesse final de semana para arrumar a mulherada. Então, uma mulher feia, vamos deixar essa mulher bonita. Vamos botar essa mulherada bonita, né, minha amiga Fabiana Silva? Bom dia. Olha só que bonito, hein? Vamos falar também da indústria gráfica que você tem tudo. Você não viu o negócio para mim lá, né, da Artes Gráficas? Eu falei para você sabe que eu estou sem celular, viu? Ah, então não adianta nada. É, indústria gráfica, cartões de visita, banners, folders, adesivo, imã, convites, placas e também cartões para você fazer os seus convites agora para as festas de fim de ano. É só você dar uma ligadinha lá. 999-290309, indústria gráfica, líder em arte digital. Supermercado Jeremias tem oferta hoje, viu, meu querido amigo? Hoje tem oferta. Hoje é o dia da padaria. Hoje é panificadora. Hoje é quarta-feira, é panificadora. Hoje é panificadora. Põe na tela para nós no Supermercado Jeremias a oferta de hoje. É. Supermercado Jeremias, margarina Prime, 500 gramas, R$1,79. Adoro Prime. Leite Terra Viva, o litro, R$1,99, rapaz. Olha, leite de caixinha Terra Viva, só R$1,99. Queijo Danone, 150 gramas, R$3,49. Bom também. A nata predileto, 300 gramas, R$3,99. Gosto presunto muito Seara, de nata. R$3,99. A massa de pastel Varigon, R$3,99. O requeijão Tirol, Marco Velho, R$3,99. A maionese Helmas. Opa! Delícia, R$4,99 o sachê. Iogurte Tirol, pedaço de frutas, 500 gramas, R$4,99. O pão francês, aquele pãozinho quentinho, gostoso. Esse é bom. R$6,99. De meia e meia hora tem pão quente, viu? Na hora o pãozinho. De meia e o café ouro, 500 gramas, R$6,99. E o Todd, Marco Velho, esse eu preciso. Para você ficar fortinho. Estou desnutrido, estou precisando. R$8,99 você encontra no supermercado Jeremias. Então hoje é o dia da panificadora e da padaria e amanhã, e é sexta, é o dia da frutas e verduras. E tem também a agropecuária Jeremias, que tem tudo em rações, tem vacinas para você poder vacinar seu cachorro. Ó, você que tem a sua cachorra aí que está para entrar no cio, que está uma cachorrada louca por aí, vai lá que eles têm vacina para a cachorra não entrar no cio também. Supermercado e agropecuária Jeremias, o shopping center do bairro Guarujá. Isso, meus amigos. Um abraço para o meu amigo Stefan da Persilar Decorações. Você quer comprar cortinas? Abraço para o Stefan. Quer comprar cortinas? Persianas. Decoração é com um homem lá. Vai com o Stephen da Persilar Decorações. Estou devendo uma medida para ele numa janela que faz 3 dias, que faz uma semana, não fiz ainda. Hoje eu vou dar um jeito. É. Persilar Decorações, o meu amigo Stephen, final do ano chegando, quer deixar a casa bonita? Quer deixar aquele detalhe da sua janela, da sua sala? Show, lindo!
liga lá pro meu amigo Stephen da Persilagens, ou vai lá na página, procure no Facebook, Persilagens Decorações, você vai ser muito bem. Ajusta aí, Rafael. Agora, a partir de hoje, original, aliás, a partir de amanhã, a prefeitura anunciou que está pagando o 13º dos servidores. Vai sair agora o 13º. Amanhã, a partir de amanhã já está saindo. A situação, fazendo confirma as datas de pagamento do 13º do mês de novembro, dos servidores municipais da Prefeitura de Lages. Nesta quinta-feira, dia 29, estarão disponíveis nas contas dos servidores ativos e inativos a parcela única. Os valores referentes ao 13º, já no dia 30, sexta-feira, estará depositado o salário normal do mês de novembro. E dia 30 já sai o salário. Amanhã, o 10º, e dia 30 é o salário. Com esses pagamentos múltiplos, os quais estão previstos no mês de dezembro, que daí do dia 29 de dezembro também tem o pagamento do dezembro, e rescisões contratuais, a Prefeitura de Lages deverá injetar cerca de 60 milhões na economia da cidade. Então é assim, isso vai esquentar a economia da cidade. Então aí o pessoal lojista aí, dê um choque nos teus vendedores aí, porque estão todos apagados, né? Morrendo, ninguém atende ninguém, então sem jogo de cor. Jogo, corpinho de choque, vamos para cima, vamos atender o pessoal bonitinho, né? Então, se mexa, então, vire o corpo. Vamos se mexer. Porque você vendedor passa ali na frente, tão encostado, rapaz, uma vassoura encostada. Vamos embora. Não. Tem que pegar o cliente na porta. Olá, meu querido amigo, meu cliente. Pessoal ia contra antes os turcos, mas os turcos você passava na frente da tua loja, ele te chamava para dentro, ele te tratava bem, oferecia uma água, um cafezinho. Tem e nada. Você ficava bem atendido e saía dali. Duvido que você entrasse na loja do turco e não comprasse. Não vai. O pessoal só quer também. Só quer. Que mais tem aí, Rato da Espingarda? A rua Coronel Córdoba está sendo asfaltada, Marco Velho. Já estão asfaltando lá, já. Já largaram a primeira camada, né? Ficando bonita a rua Coronel Córdoba. Você quer na descida Coronel Córdoba, que vai sair lá no... Não é na subida? É a descida ou subida, tudo faz. Ah, bom, tá. É a mesma coisa, o cavalo. Não é? Como que não é? Se eu vim de lá pra cá, é subida. Se eu estou indo daqui pra lá, é a descida. Então, como é que é a mesma coisa? É subida e descida. Mas eu, se eu tiver vindo de lá pra cá, tá subindo. Tá. Era subida e era descida, o cavalo. Meu Deus tá do bom. Céu. Tá. Homem burro, para de incomodar, o cara colando notícia. Então fala aí, cacete. Eu não falo. Eu tô subindo, você tava descendo. Eu tô lá embaixo. Tá lá embaixo aquele carro. Aí falar nisso, esse rolo compressor ele não dá para parar no meio da subida. Não ele pode. Não freia. Deus do céu. Isso desce numa velocidade. Meu Deus do céu. Eu vi num. Aqui, até tinha as imagens aí, acho que eu devo ter no meu acervo. Aqui no bairro. No Centenário aqui. Não, aqui que é o. É aqui perto do Gralha Azul. Tá, fala, o que tem lá? Um desse aí foi subir e desceu de ré e foi o mato. Seja que Deus nos acuda. E foi o mato. Imagina o peso aí, cara. E o piloto pulou antes um pouquinho. Maçoneira, desgraçada. Olha, senhores, um idoso acabou morrendo ontem aqui em Lages ao cair de um telhado. Caiu de um telhado um senhor ontem aqui. Luiz Carlos Oliveira Branco, de 64 anos, morreu ao cair de um telhado. Ele fazia reformas há mais de 3 semanas na casa de um dos filhos. O acidente aconteceu no começo da tarde na rua Valério Antunes, bairro Copacabana. O idoso morreu na hora. A dona Isaurina de Oliveira, vizinha de trabalhador, disse que não acredita em um descuido. Ele era muito cauteloso e um pedreiro de mão cheia. Um baita profissional, caiu de uma altura baixa. Deve ter sido um mal-estar, não foi um tombo, disse ela, que sozinha com Oliveira... que era vizinha de Oliveira há mais de 30 anos. O Corpo de Bombeiros de Lages, com apoio do SAMU, fez o atendimento. O Instituto Médico Legal recolheu o corpo e fez a liberação do meio da tarde na queda do homem que sofreu um politraumatismo. Reginaldo, agora o acontecido já aconteceu. Mas veja, a foto da casa. Mas veja bem, casa... se ele estivesse usando os equipamentos de segurança, talvez tivesse salvado sua vida. Sim. Sabe? É que o pessoal confia na habilidade que já tem como no seu trabalho e aonde acaba, às vezes, se descuidando ou acontecendo alguns tipos de imprevisto e o que pode, aí de repente, ter trazido até a morte desse cidadão. É triste que deu uma morte, às vezes, né? A gente, ou se morre uma morte sem... Banalmente. Tem tanta coisa... Cara, não é fácil, né, gente? Então, próxima vez, a pessoa tem que cuidar. Às vezes, as empresas cobram do funcionário que ele tem que... Então, usar os EPI. O EPI, os equipamentos de segurança. É complicado, é pro teu bem. Por isso falamos ontem, inclusive, que ontem era dia
Dia da segurança. Ah, você parece um gago aí falando. Nossa senhora, eu botei no meu Facebook ontem um gago cantando lá. Um gago cantando. Tu viu lá no meu Facebook? Eu não vi. Um gago cantando? Eu não vi. Tem um gago lá. Tá numa rádio. Numa rádio de um gago. Tem um rádio, um cara numa rádio gago. Imagine a situação. Bom dia, Euclides Tadeu, um abraço, Joel Moacir Pereira, um abraço também para vocês. Falando em Euclides Tadeu, deixa eu mandar um abraço para o Euclides Mecabô, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Um abraço, tchau, tchau. Estava dentro de uma canoa esses dias, pendurado. Desentupindo um negócio d'água, depois estava em cima de uma árvore, estava plantando uma flor. Eu só não vi se os patos já saíram de lá, que eles iam tirar, mas... Um abraço para o nosso amigo Jota Macedo também, que não pôde hoje trabalhar. Jota, estamos torcendo aí pela recuperação da sua filha. O Jota está cuidando da filha dele que está no hospital lá, mas se Deus quiser vai dar tudo certo, viu, meu querido Jota? O que mais tem na tela aí, Rafael? Acabou? É? Acabou o programa? Já? Já? Mas falta 2 minutos. Falta 2 minutos ainda. O que tinha para falar aqui? Que já falamos da eletrônica. Já falamos. O povo todo pulando, nós ia falar do posto de gasolina. Posto para de gasolina, aí. Tem a matéria aí. Para um pouquinho aí, para. Não foi repassado. Nós falamos aqui. Como é que estão querendo montar agora os postos? Nós falamos as coisas aqui. E agora deixa. Põe na tela a foto aí, Rafa. Alguns postos da cidade já baixaram. Foi mandada a foto aí do posto. Aí ele não acha nada, ele está dormindo. Está dormindo. Mano. Ele não estuda, fica dormindo. Que barbaridade. Em 10 matérias. Não tem água. Ele passou só na matéria que dava merenda. A ANP quer saber por que as distribuidoras não repassaram ao consumidor o desconto do combustível. Aqui ó, já tem, a Evelinandi mandou aqui, baixaram tudo para R$4,09. Na verdade, assim, tem postos com R$4,09 já, já tem, até foto já mandei aí. Eu achei um com R$4,06. E já tem posto com R$4,06 e já me falaram em R$4,04. Está baixando. E vai baixar mais. A nossa vontade, a nossa do Bom Dia Lages, é que abaixe dos R$4. Que chegue a R$3,99, R$3,98, mas baixe dos R$4. Porque aí nós vamos estar dentro dos descontos que a Petrobras, as usinas, mandaram para os postos. Não, boa. Mas tá? Vamos lá. Está lá, ó. Ali está o R$4,09 de um posto. E Rio do Sul está quanto, Marco Velho? Está 3 e pouquinho. R$3,89. E agora deve ter baixado mais, então. R$3,89 em Rio do Sul. O Schultz, que está por lá, podia até dizer para a gente melhor. Bom, amanhã a gente vai a Rio do Sul? Amanhã vamos a Rio do Sul? Vamos abastecer? Vamos a Rio do Sul abastecer amanhã. Nós vamos tirar fotos na estrada e vamos contar como é que está o preço do combustível no trajeto e em Rio do Sul. E ó, esse posto aqui, eu não devia fazer propaganda, mas vou dizer, é o posto na Dom Pedro II, ali no posto Guarujá, na Dom Pedro II, R$4,09. Você quer ser notícia aqui também? Baixa a tua gasolina, que a gente dá o nome do teu posto aqui também, tá? Vamos lá, sim. Vamos lá. Vamos embora? Vamos embora, querido? Ó, essa foto foi o Adailto Camargo, exatamente, Adailto. Eu tirei lá da sua mesmo, foi o Adailto que mandou. E ficou boa, viu? Um abraço então para todos vocês. Ficou boa a foto dele? Ficou. Porque as fotos dele são tudo ruim. O Adailto não é muito bom de foto, mas beleza. Ele faz umas fotinhas dele, né? Ele apareceu no jornal semana. Ele lá com uma máquina nas costas. Mas engraçado, o Adailto, podia, quando você... Não apareça em vídeo. Põe foto e põe dá uma melhoradinha na foto, assim, quando você aparecer a foto tua, tá? Porque a foto dele, vou dizer uma coisa para você. É o cão! Bicho feio. Eu sei que eu não sou bonito, mas ele é feio. Barbaridade. Quem que é feio? O Zodailto. Ele é feio? Barbaridade, rapaz. Tu já viu uma pechada de Scania? Ele parece tão bonitinho. Ah, mas de longe ele fica parecendo que está longe. Ele parece um porquinho da Índia. Vambora. Olha, não foi eu que falei, foi ele, né? Então tá. Ai. Daí o teu grande amigo nosso, obrigado, sempre com a gente. Obrigado. Abraço por aqui da Índia. Amanhã a gente tá de volta com o melhor jornal do sul do mundo e se tudo correr bem, não chover demais amanhã, abre o teu olho, final da tarde vem chuva forte por aí. Joia, gente, um abraço, fique com Deus, a gente volta amanhã se Deus quiser. Que Deus abençoe cada um de vocês que está assistindo nosso programa e que vocês tenham um dia maravilhoso, como dizia o pastor, na paz do Senhor. Tchau.
Tchau. Vamos comprar um. Bom Dia Lages tem oferecimento de Mapogos Canecas. Eternize os melhores momentos. Entre em contato 99969-3750 Erickson Rodrigues da Silva ou pelo Facebook Mapogos Canecas. Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. Casa das Roçadeiras, Rua 15 de Novembro, 323, no Coral. Venda e conserto de roçadeiras, motosserras, geradores de motores 4 e 2 tempos, de todas as marcas e modelos. Você sabe que estudar é bom, você sabe que o caminho é a determinação, então não perde tempo, que a matrícula é agora, você sente que chegou o seu momento. Colégio Objetivo, as melhores cabeças. Colégio Objetivo, matrículas abertas do sexto ano ao terceiro full time. Fone 3240500 ou WhatsApp 91015000. Colégio Objetivo, as melhores cabeças. Você sabe escolher, então escolhe certo. Realize o teu sonho, realize o teu projeto. Seja objetivo. Indústria Gráfica. Tudo em cartões de visita, banners, folders, adesivos, imãs, convites e placas. Tudo em artes digitais. Ligue Indústria Gráfica. O telefone 49 999 29 0309. O melhor preço. Indústria Gráfica. Pronto para economizar? O endereço de suas compras é no supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. Smart Experts. Assistência técnica de smartphones e venda de todos os tipos de acessórios e periféricos. A solução mais inteligente para você. Na Rua Otacílio Vieira da Costa, número 151, no centro de Lages. O telefone 99997-1085. Smart Experts. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na Rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 999820511 no Vila Marisa, em Lages. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na Rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. J. Pereira Gás é Copa Gás, seu revendedor aqui na cidade de Lages. O telefone, ligue a cobrar, é 99984-6444. J. Pereira Gás, revendedor Copa Gás. A Ecoset é a única do segmento certificada pela Sociedade Brasileira de Reabilitação Traumatológica e Ortopédica.
O processo de fabricação dos colchões Eco e acessórios do sono da Eco 7 é certificado pelo ISO 9001. Produzimos alta tecnologia para preservar seu maior patrimônio, sua saúde. Diga sim à vida, conforto e cuidados com sua saúde e bem-estar. Colchões Eco 7, sinônimo de longevidade. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, Lages. Frutas e verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José, atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de frutas e verduras SNP, Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057.